Salve Maria! Quero com muito carinho acolher a você que hoje faz comigo o terceiro dia da nossa novena Nossa Senhora de Lourdes, padroeira e protetora dos enfermos. Iniciemos a nossa novena em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Ó Deus, por intercessão de Nossa Senhora de Lourdes, nós vos pedimos, em favor dos nossos irmãos e irmãs doentes, e nesta novena, colocamos seus nomes em oração. Nesse momento, apresente no silêncio do teu coração os nomes das pessoas pelas quais você quer oferecer esta novena. Senhor, que passaste pelo mundo derramando graças e bênçãos e curando os doentes, derramai bênçãos de cura sobre estes nossos irmãos e irmãs enfermos. Que eles não desanimem diante do mal que sofrem, mas que possam sempre e de coração aberto, em vossa presença e no vosso amor, serem fortalecidos. Amém. Oração à Nossa Senhora de Lourdes. Reze comigo. Ó Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, aparecendo 18 vezes na Gruta de Massabielle, vieste lembrar aos homens as palavras de salvação que teu Filho nos deixou no Evangelho. Celebrando a visita que fizeste à humilde Santa Bernadette, nós aqui também viemos para acolher tua mensagem e por tua intercessão materna, conseguir as graças que desejamos alcançar de Deus, nosso Pai. Amém. Oração do terceiro dia da novena. Ó Virgem Imaculada, aparecendo à humilde Santa Bernadette, pediste uma capela que fosse sinal da presença de Deus. Alcançai-nos que em meio às ocupações de cada dia, reservemos sempre um tempo e um espaço para o nosso Deus. Amém. Ó Virgem Mãe, Senhora de Lourdes, uma vez mais nos voltamos para vossa singela imagem, vos rogando por aqueles que sofrem na enfermidade e na doença. Dai-nos por esta santa novena, termos também nós vida de oração, estarmos na presença de Deus. Ensinai-nos cada vez mais a buscar que Deus seja o centro de nossas vidas, hoje e sempre. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Faça comigo a oração final. Ó boa e santa Mãe, à semelhança de tua humilde filha, Santa Bernadette, queremos dizer-te como a nossa alma se sente feliz em tua presença.
Como é grande a nossa alegria de poder viver estes momentos sob o teu olhar cheio de misericórdia por nós. Alcançai-nos de Deus as graças que te pedimos. E fazei que, amando de coração o teu Filho Jesus e servindo aos doentes com alegria, possamos um dia contemplar no céu a beleza do teu rosto. Amém. Oremos. Ó Deus eterno e compassivo, concedei-nos a graça de viver segundo a vossa vontade, venerando a Virgem Santíssima de Lourdes, para que sejamos dignos de sua intercessão em nossa vida, em nossas enfermidades e na hora da nossa morte. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Chegamos ao final do terceiro dia da nossa novena, Nossa Senhora de Lourdes. Eu quero abençoar a água que você deixou aí preparada e abençoar também a sua vida, em nome de Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, por intercessão de Nossa Senhora de Lourdes, dignai-vos abençoar este filho, esta filha, esta pessoa que faz comigo esta novena. Abençoai, Senhor, a água, com a virtude da vossa bênção, para que por esta água venha a saúde do corpo e a saúde da alma. É o que vos pedimos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que você possa beber da água abençoada. Chegamos ao final da nossa novena. Amanhã nos encontramos para o quarto dia.